Aqui que fala é o Thiago e gente, hoje eu estou aqui para trazer mais vídeo de uma coisa nova que se chama unboxing, que a gente abre aquelas coisas novas que a gente aprende. É muito legal, galera. Então, se você já gostou da ideia, deixa o gostei, se inscreva no canal e bora pro vídeo. O que eu vou fazer unboxing é a Amoeba. É aquela geleca lá, uma massinha colorida lá. Mas bora aqui abrir. Gente, esse plástico é muito difícil de abrir. Não dá pra abrir de jeito nenhum. Galera, eu tô muito empolgado que eu ganhei essa moeda. Vocês não têm noção da minha alegria. Bora lá. E pronto, gente. Comprei aqui, ó. Deixa aqui, depois eu jogo lá. Aqui tá a geleca, a moeda. Nossa, muito obrigado. Bora fazer algumas brincadeiras aqui. E galera, é muito legal. Ah, gente, eu tenho um truque. Aqui, ó. Se vocês querem fazer aí em casa, ó. Aí parece. É muito legal, gente. Olha isso. Olha isso. Gente, é muito legal. Mas, gente, eu vou fazer umas brincadeirinhas e já volto. Gente, voltei, gente. Olha o que eu trouxe. Um canudo. Sabe lá no comercial, quando aquela menina assopra lá? Então, eu vou fazer a mesma coisa. Espero que dê certo, né? Aqui, ó. Fazer assim, ó. Eita, gente. O que tá acontecendo, meu? Eita. Tem que segurar aqui, gente. Gente, meu Deus. Galera, olha isso. Olha isso, gente, que eu consegui fazer. Vocês não viram, mas olha isso, gente. Meu Deus. Eita, olha o tamanho. Ah, gente. Isso não vale a moeda. Meu Deus, gente, vocês viram? Galera! Opa! E bom, gente, esse foi meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o gostei. Também se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos, ative o sininho aí. E também, se você bora bater alguma meta, mas depende de vocês pra a gente fazer mais vídeos de Amoeba. Então, se você gostou, deixa o like e tchau!